This video is brought to you by G2A.com. Just the beat inside my soul. Boas pessoal, daqui ao Neto, como é que estamos em mais um vídeo para a continuação de Minecraft Story Mode Episódio 3, que eu estou mesmo ansioso para saber o que acontece depois de entrarmos no portal do End. Temos aqui a continuação, não se esqueçam de deixar o vosso mega like, manos, aquele apoio fantástico que vocês já estão habituados, que eu tipo adoro, que é tipo, obrigado manos, do fundo do coração. Se quiserem este maravilhoso jogo, está aí na descrição, guia 2A para comprarem jogos mesmo bacanos, incluindo o Minecraft Story Mode, e usa o código NVC para 3% de desconto. E se quiseres, também a roupa da ficha está aí, Megafone na descrição para usares o código NightmareVC para teres 15% de desconto e a Aniplay também para comprares anime e coisas até de Minecraft. Pessoal, vamos lá começar em grande em 3, 2, 1, vamos continuar o episódio. Minecraft Story Mode. Tal, digo que vocês estão a achar da série, pessoal, que isto é sempre muito importante vocês darem a vossa opinião. E estamos no End. Estou para ver como é que vai ser isto no End. Cheio de Endermans. You Ender Dragon, babe! Oh fuck. We are in the End right now. Vamos lá ver o que é que vai acontecer, pessoal, né? Whoa. Oh, great. Just keeps getting better. Okay. Where's Axel? He was right behind me. See? I told you I'd pay you back. Get off. Okay, sempre em cima dele, pessoal. Oh, jeez. Então. Oh, man. Oh, I... O cagão do cara, esse gajo. Are you hurt? What? No, I'm not crying, just look! Endermans! Fuck! Yeah, nós não nos podemos olhar nos olhos, pessoal, são os genes. So, what do we call that? A herd of Endermen? A flock? Um monte de merda! Eu meti a resposta mais lógica, mas um monte de merda. Oh my fucking god. Ali a resposta para ter um monte de merda. Isso foi. We might want to hold off on the grammar lessons until later. What the fuck, bro? Which way are we headed, Jesse? Ele está meio já fodido. Stuff like that doesn't work in the Nether. Probably not the End either. Ah, great. Whew. Man, so we were trapped. Now we are lost. And now we're lost. So, we go from a death machine that almost drowns us, and we land here, in the End. Este gajo já não vai ficar meio chato. At least we're alive, and well. Yeah. A verdade é essa. We could keep on trucking till we get to Soren. Face it, Jesse. We might never find this guy. There he is. Did that just happen? É para lá que vamos agora. I can't believe that just happened. Carrega That's sorte. Where we're headed. Yep, vamos atrás dele. Got to be him. Nós vamos ser atrás dele, como é óbvio, pessoal. É ele. We gotta go. Everyone, follow me. Follow me, I'll get us to the other side. Agora, okay, catch me. Just stay behind me, and we'll we'll be fine. Não é boa ideia. It's not a good idea. Jesse's right. Actually, you know what? I'll just go. Ei, temos. Oh, ei. Give me a chance. Just say the word. Everyone okay. Follow Lucas. And let's pick up the pace, okay? On day bots all Lucas, yeah. Come on. Temos que ter cuidado com os Endermans. Oi! Oi, oi, oi! Calma! Vou tomar. Oi, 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 sai da frente, sai da frente, sai da frente! Oh my fucking Endermans looking at me! Não, os pelos eram nos olhos, pessoal, vai lixar. Thanks. And you too, Jesse. Thanks for giving me a shot. No problem, dude. I'm your friend. You know that. Sometimes you are a dickhead, but no problem. Deixa eu voltar para trás, né? Supostamente. Ou será que ele já derrotou o Enderman? Ali o nosso friend. Let's go! O Soren. Vou lá subir esta treta, né? O que será que está aqui em cima? Don't know. I hope that someday I love something as much as Soren seems to love stairs.
Ai, este Axel é horrível, pessoal, sério. Cansa-se a fazer qualquer coisa. Isto é o que dá mais Jesse, piada nele. Can you give me a sec? Yeah. Need a hand? Oh, no. I can manage. Thanks. Really, I'm fine. I'm good. Keep moving. Petra tá quase com o carai. O carai, velho. So many stairs. There's a ladder. Finally, né? Better not be a long one. A Petra ainda está a se aguentar, pessoal. Ela está mais lixada, por isso não vamos para aí, né? Whatever this is, it looks like that's the way in. After então, you, dude. Here goes. Let's go. O que é que vai acontecer aqui, manos? Oi, temos ali uma pressure plate, uma trapdoor. O que é que isto vai dar? Posso só esquecer, não? Espada dourada, mano. Vamos abrir isto? Surprise! I'm back! Anyone here? Ok. What the hell is that? What do you see? Please don't say more stairs. It's not fake lamans, what the fuck? I think I must be seeing things. It's like another world up here. A brand new, totally unspoiled world. Ah, so bright. It's not fake labs, what the fuck, man? Esquisito, okay? That's my body, Axel. My broken. Ele caiu a três vezes em cima dele, mano. What the fuck? That Axel. The ground is almost. Tocar. What in the? It's made of wool. This tree, the grass, it's all wool. You're telling me that we've been resting all our hopes on this guy, and the whole time he's been building some totally artificial happy land? Well, it's real wool. Isn't it pretty impressive that he built an exact replica out of this stuff? Impressively banana pants. É esquisito, temos que admitir. We came here for nothing. Não, vamos ver aqui uma cena bonita, ó, Tom. What are we even supposed to do now? What's the matter with you? Why are you acting like this? Just look around, Jesse. If the greatest builder of all time has spent years working on this, what are the chances he's even gonna have that bomb, huh? I've had enough crazy for one day. What's his problem? Don't know. He seems pretty upset. Don't worry about him, he's just being a jerk. Está-se um bocado jerk. Temos que admitir, um babaca, está-se um bocado dequeto. Temos que admitir que ele está-se um bocado mal. Reúne o seu grupo e acho uma saída. Ok, vamos aqui falar com o Petro. Hi, Petro. Hey, Petro. Are you nice, não? So, on a scale of to how bad are you feeling? Somewhere in between, but I'm holding on for now. Okay. How do you think Soren managed to get out of here without leaving Fuck any clues well, behind? He is the greatest builder of all time. If anybody knew how to put in the secretest of secret doors, it's him. So I'm probably looking for a secret door. Yeah. Well, to open a secret door. Eu ia ali uma alavanca, mas eu estou a tentar fazer de burro, estão a perceber, pessoal? I guess I'm gonna keep looking around. Look away. Olha para lá, ok. Eu não fui dizer mais nada porque acho que ela não tinha mais nada para falar de interessante. Está ali um botão, ok. Aqui falar com o resto do pessoal. Ruben. Ok. Vamos ver aqui a fonte. Vamos olhar para a fonte. Taratara. Oh, taratara. Well, at least that's not made of wool. Must be all sorts of hidden water systems in this place. Okay. Vamos aqui falar com o Lucas. Oi. Anda lá, Knight. Vamos falar com o Lucas. What do you want? Deixa se de quieto. Lucas, no matter how upset you get, you've got to keep it together. I know. I do. I just... Oh, pode ser assim, Lucas, ó. Listen, I know I've been prickly, okay? But, Jesse, I think something's wrong.
and Petra. I mean, you have to have noticed. The lack of energy. What exactly are you saying, Lucas? There's something wrong. Okay, something big. It's not fooling anyone. Conta não, pessoal. At least not me. Vou contar, pessoal. Look, Lucas, Petra's sick. How long have you known? A while, but she asked me not to say anything. The Wither infected her with something. So everything I was worried about is true. Não sei se deslevou o Wither Petra fault, a fazer Jesse. Isto, mas eu contei-lhe. Petra's Wither sickness? It's because of me. So that's why you've been so angry? Because you feel guilty? If I hadn't choked, you would have been able to pull Petra out of that tractor beam sooner. For all we know, Petra didn't get sick until way after that. Maybe you're right. O que será que aconteceu então? If one of our best fighters is sick, do we even stand a chance anymore? Not like we haven't dealt with some grade A problems before, but if we stick together, we can do anything. Força, even Lucas, something né, that feels impossible. It just feels extra impossible now. Then we stick together extra hard. Bem que tive esta conversa com o Lucas. Acho que foi uma boa conversa, pessoal, tive com ele. Para dar mais força. Se ele fica mais meu friend, I guess. I just kind of wish Petra would tell everybody. It would just make things easier. Ok. Pronto, já falámos com o Lucas. Que acho que era uma boa cena que tínhamos de fazer, pessoal. O que é que temos aqui? Olhar, cabine. O que temos aqui? It's, cute, I guess. Ok. É só uma cabine, simplesmente. Tatarataratara. Espera, o zombi. Vamos lá olhar para aquilo. Deixa mais rápido, né? Está a andar. Ah, isso. Fantástico. É a cabeça mesmo de um zombi, ok. Estranho que isto é mesmo uma cabeça de zombi. Ok. Para uma alavanca aqui. O interruptor, usar. O que vai fazer, pessoal? Neat! Ok, vamos falar com a Petra. Será que vamos dizer o que contámos ao Lucas? Não tem que. I'll be back. Não, I'll be here. Não vou contar. Podia contar, mas não vou fazê-lo. Acho que a Petra depois provavelmente ficaria sem falar comigo. Vamos falar com o Ruben. Quer afagar. You like that, don't you, boy? Fazer festinhas ao Ruben, ok. Vamos falar com ele agora. Hey, Ruben! High five, Ruben. Yeah. You doing okay, buddy? I know I'm supposed to be looking for something, Ruben. Any idea what? Traz um bocado com o porco, pessoal. Ela é nosso porco, não é? Por isso acho que precisamos um bocado de gente. You see something over there? Well, I'm gonna keep looking. Ok, pelo menos fomos fixos para o nosso porquinho, pessoal. Ele também merece alguma atenção. Vamos lá falar aqui com o Axel e com a Olivia. Thought you could trick me, huh, fake son? Well, it's not gonna work. What's up, Jesse? Eu não vou contar a eles, vou contar só ao Lucas. Não sei, pessoal, se a Petra pediu-nos para começar ela a contar e nós já faltámos um bocado com a palavra. You both doing okay? Por isso eu não vou contar a eles, vou contar só ao Lucas. Pode ser que ele consiga guardar o segredo. É a minha opinião. Okay. I'm gonna keep poking around. Right. Pronto, eu vi aqui outra alavanca, vamos ativá-la, ok? Interruptor a usar. Ah, estava do outro lado, então tem lá o outro, what the fuck. Cool. Já, tenho que ir ativar o outro lado. Quase certeza. Onde está aqui o Lucas? Tem aqui o outro interruptor. Provavelmente tem que acionar este. Hey, Jesse. Está a botar uma alavanca. I kind of need to get at that lever you're blocking. Talos. E agora tem que. Provavelmente tem ali um botão que tem que acionar, não, pessoal? Thanks. Yep. Yep.
Pronto, é que supostamente aqui o Lucas até foi good guy, não deixou-nos ativar aqui isto. Falámos com todos, eu não sei se vai ser, tipo, boa opinião que fizemos, mas olhar. Looks kind of like clouds made out of glass. Clouds made out of glass, yeah. É o basicamente que parece, sem dúvida alguma, escutar. Sounds like the music is coming through the wall. Será que alguém do outro lado? Vamos lá pressionar aquela alavanca. E empurrar. Tal. Ui. O que será que vai acontecer, pessoal? Ok, isto abriu. That's weird. Weird. Ah, agora sim lá tem coisas. Hey everyone, I think I found Soren's way out! Pô, ele tem que puxar as três alavancas e depois pressionar aquele botão, sério? Way to go, Jesse! That's awesome! Yeah. Nice sleuthing, Jesse. Sorry I wasn't more help back there. When I think back to how I ran all over Endercon looking for Ivor. Eu não vou contar a ela. Vai ficar um segredo entre mim e o Lucas e ela depois vai ter de. We'll check out the rest of the house. See if we can find Soren before he finds us. Acho que não devo contar a Petra que contei ao Lucas. Então ela não fica chateada connosco e não nos abandona. Não sei ao ponto que isso acontece, ok? Por isso eu acho que simplesmente vou deixar as coisas como estão e ela que tente contar. I guess. Guess the water system isn't just for the outside. Not that the outside was. Actually, the outside. Okay. Área de assentos. Vamos olhar para esta área de assentos também. Está bem escuro aqui. You could fit hundreds of people in here, but doesn't look like it's being used for much of anything. Será que foi tipo um abrigo ou assim? De facto, um abrigo no End é bastante bom, né, pessoal? É um sítio bem fechado, é anti-cheat. E pode ser um sítio bem bom. Oi. Não, é aqui para este lado, ok? A câmara obriga-nos mesmo a ir para lá. O que é que será que está ali por trás da porta? Ok, vamos lá ver, né? Escutar primeiro. Well, the music's louder, but I don't hear anyone talking in there. Será que é o Soren? Vamos verificar, pessoal. Abrir. Bora lá. Let's see what's going on behind this door. Estão curiosos? O que é que está atrás da porta? Também eu estou curioso, pessoal. Estou curioso que vai ficar para o próximo episódio o que está por trás daquela porta. Ei, oh night, a sério, pessoal. O que está por trás desta porta vai ficar para o próximo episódio do Minecraft Story Mode. Eu próprio estou curioso, sei que vocês também estão, por isso, próximo episódio, vamos saber o que é que está por trás desta porta. Manos, bora deixar o vosso mega like se gostas da série de Minecraft Story Mode. Conto com o teu grande apoio, mesmo o teu grande apoio. O teu mega like, diz nos comentários, como já disse isto várias vezes, mas diz nos comentários o que é que tu estás a achar, o que é que tu achas desta série e se estás também empolgado para saber o que é que vai por trás desta porta. Conto com o vosso grande apoio, manos. Vejo-vos no próximo vídeo. Aqui foi o Neto, mais um próximo vídeo. Até mais um vídeo. Foi! Yeah.